E a dona da Magazine Luiza tem sido bastante criticada. Uma das pessoas que resolveu rasgar o verbo, detonar e dizer tudo o que pensa foi a Cristina Graemil. Ela falou tudo e sem papas na língua. Sem pé de pano, vamos dar uma olhada no que ela disse aí para a dona da Magazine Luiza. Se socialista de verdade já teria distribuído esses 9 bilhões entre milhões de brasileiros carentes, né? Não é socialista coisa nenhuma e ninguém é socialista aos 10 anos de idade. Pare de contar lorota, não engana ninguém. Os progressistas como você já estão dentro dessa bolha e vão acreditar em qualquer bobagem que fale, não precisa falar. Agora, quem está aqui fora da bolha, enxerga o mundo real, fica cada vez mais decepcionado com empresários como você. Que sai por aí querendo se fazer de empática, que abre vaga de trabalho para negros e apenas para negros, achando que existe um racismo estrutural, fala que é feminista, né, que quer igualdade, quer que a mulher se aposente na mesma época que os homens? Porque isso as feministas não falam, né? As feministas querem se aposentar antes, elas querem igualdade para algumas coisas, para outras não. Vamos parar com essa palhaçada. O mundo evoluiu e a nossa cabeça não é presa nessa bolha de vocês. A gente está enxergando tudo aqui de fora e não concorda com essas barbaridades. A Cristina falou tudo e sem papas na língua. Você viu só pé de pano. E muita gente comentou, né? Por exemplo, a Jane disse: Cristina, você é incrível, maravilhosa. E comentaram aqui embaixo, né? Eita, poderia dormir sem essa. O Brasil acordou. Referindo-se aí à dona do Magazine Luiza. Então é isso. A Cristina Graemil resolveu desabafar. Abriu o coração e disse tudo o que pensa para a dona da Magazine Luiza. Mas eu gostaria que você que assiste esse vídeo comentasse qual a sua opinião. Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Muito obrigado, inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo e até a próxima. Esse ano eu vou fazer campanha, vou apoiar e vou votar no Bolsonaro. Isso eu não vou admitir. É bom o pessoal já ir se acostumando que conosco é assim, ok? Um forte abraço! Acabou. Acabou.